16 de março, Santa Luísa de Marillac. Luísa nasceu em Paris em 1591. Recebendo dos pais uma educação humana e cristã, esmerada, que a preparou para a missão providencial. Com 22 anos, contraiu matrimônio com Antônio de Graz, secretário da rainha Maria de Médici. Tiveram um só filho, que pelas singulares virtudes mostrou-se digno da piedade dos pais. Em 1625, após 12 anos de união, Deus lhe arrebatou o marido. Com coragem e resignação cristã, sofreu esse duro golpe, procurando alívio e consolo em Deus, a quem se consagrou inteiramente através da dedicação em obras de caridade. Por sugestão de seu confessor, entregou-se à direção espiritual de São Vicente de Paulo, que estava iniciando em Paris suas atividades caritativas. Percebeu Vicente que Luísa era uma alma eleita, generosa, disponível e pronta a qualquer sacrifício. Confiou a ela o movimento de confrarias para que as coordenasse e animasse. Luísa entregou-se à obra com zelo admirável e os frutos não tardaram a aparecer. Com o tempo, surgiu em Luísa a ideia de fundar uma congregação religiosa que pudesse levar a cabo a obra de caridade que idealizava. Não faltaram jovens generosas que se prontificaram a doar a vida a esse serviço. Na festa da Anunciação, 25 de março de 1634, surgiu oficialmente a Congregação das Irmãs da Caridade, que renovam todos os anos os votos de consagrar-se ao serviço dos pobres. São Vicente deu à congregação uma regra que era uma inovação naqueles tempos. As Irmãs da Caridade teriam como convento a casa dos enfermos, como claustro as ruas da cidade, como clausura a obediência, com grade o santo temor de Deus e como véu a santa modéstia. Serviram de lema as palavras de São Paulo: a caridade de Cristo me impele. Santa Luísa faleceu em 1661. Oremos. Ó Deus, fonte e recompensa da caridade, por vosso Filho feito homem, deste a vosso povo um novo mandamento de amor. A exemplo de Santa Luísa, concedei-nos agir sempre neste mundo com caridade, para sermos contados entre os eleitos do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Levai a todos a alegria do Senhor, ide em paz e o Senhor vos acompanhe.